A nova CEASA ganha prêmio na Organização das Nações Unidas pelo modelo mundial de parceria público-privada. Hoje, sob gestão empresarial, a maior central de abastecimento do Piauí é projeto sustentável e ambiente de oportunidades. A maior central de abastecimento do Piauí segue em desenvolvimento. Rápido, sustentável. Ambiente de oportunidades, negócios, empregos, renda. Foi 100% pública durante quase 40 anos. Hoje, a central de abastecimento é a nova CEASA, resultado de uma bem-sucedida parceria público-privada. O novo modelo de gestão já mudou a paisagem no principal mercado de alimentos do estado. Novas instalações melhoram o comércio e o conforto dos feirantes e dos consumidores. Um posto de assistência à saúde oferece serviços gratuitos. Uma bateria de banheiros é outra novidade. Limpeza, higiene, conforto. Projetos sociais estão no dia a dia da nova CEASA. Em maio, as mães ganharam homenagens, reconhecimento. Dirigentes da central dedicaram atenção especial às mães que trabalham na feira. A nova CEASA também não para de investir em melhorias na estrutura da central de abastecimento. Obras em andamento indicam novidades à vista e em breve. Em apenas 4 anos, 13 milhões de reais em investimentos na melhoria da estrutura da nova CEASA. Aqui mesmo, onde nós estamos, está em andamento a obra de uma nova portaria, um novo acesso à CEASA, integrando a estrutura à cidade de Teresina. E o diretor-geral da instituição acompanha de perto a obra e o audacioso plano de investimentos. Aqui é nós vamos ter mais duas novas portarias, né? Essa aqui é a portaria número 2, ligando aqui o bairro Saci, Avenida Maranhão, que vai trazer um conforto para que as pessoas possam acessar, conforto e segurança, porque é uma portaria que já vai nascer com completa estrutura, com baias eletrônicas e vai com certeza trazer mais negócios, que é o que a gente busca todos os dias para a nova CEASA. Aqui é uma área que é um terreno da nova CEASA, mas estava sem utilização. O plano de expansão prevê um aproveitamento melhor desse espaço? Esse é o grande potencial que a nova CEASA tem e que a gente vai chegar agora nessa fase de exploração. Os projetos de expansões que a gente comenta sobre mercado e pescados, né, outras atividades como frios, mercearias, eles serão contemplados dentro dessa área. É uma área de 110 mil metros quadrados. Vale lembrar que é uma área preciosíssima, porque nós estamos situados aqui na região mais populosa da cidade, numa região urbana na cidade, na Zona Sul, e com a área disponível para receber esses novos investidores. Nos últimos 4 anos, a gente fez esse investimento de arrumar essa casa, dar a essa casa ali uma nova cara. Vale lembrar, através dos projetos de parcerias público-privadas, no qual a nossa concessionária está fazendo parte, que durante esses 4 anos o poder público deixou de fazer investimentos aqui, deixou de custear, né, a nova CEASA e passou a receber recursos. Né, e esses já foram recursos oriundos de receita próprias, né? Sem zero de endividamento, vale lembrar também, porque até agora a gente não conseguiu efetivar os financiamentos para as obras, então isso tem sido feito com recursos do próprio negócio. A nova CEASA busca também apoio do governo para investimento em mobilidade urbana na região. A contrapartida da central está pronta e confirmada.
Por questões contratuais, em 2017, a única intervenção de responsabilidade do poder público seria um projeto de mobilidade urbana que liga a Avenida Eual de Carvalho à Avenida Maranhão. É uma avenida dupla que daria ali uma condição ainda maior para que os projetos de expansão possam ser acelerados. E essa obra está em atraso, está desde 2018, era para estar conclusa, mas tivemos sinalizações agora em reunião com o pessoal da Secretaria de Infraestrutura, né? Uma sinalização também do governador de que essa obra está no calendário para ser iniciada esse ano. E quando a Nova Ceasa receber essa obra, que é uma obra para a cidade, né? Uma obra de mobilidade para a cidade. Nós temos hoje um tráfego que vem do centro para acessar a Zona Sul, um congestionamento que chega já a inviabilizar a Avenida do Saci, que ficou bem congestionada. E esse tráfego, dessa avenida, uma avenida nova também, com pista dupla, vai poder entregar para a Nova Ceasa a oportunidade de novos negócios e para a população de Teresina a melhor qualidade de vida. Os investimentos, avanços na gestão, os resultados no mercado, no ambiente de negócios, nas ações de sustentabilidade, projetam a Nova Ceasa Além Brasil. A Central Piauiense foi reconhecida pelas Nações Unidas como uma das melhores parcerias público-privadas do mundo. Conquistou o primeiro lugar na premiação da Comissão Econômica das Nações Unidas para a Europa. Principalmente atendimento aos objetivos de desenvolvimento social. A ONU ela tem essa preocupação de que as empresas, as organizações do poder privado tenham um papel fundamental na economia, na geração de negócios, mas que atendam também a um crescimento sustentável, pensando também em pessoas. O projeto da Nova Ceasa está trazendo para o Brasil, né, essa importância da iniciativa privada se unir, né, para que a gente possa apoiar o poder público, e aí agora é não ficar guardando o poder público, fazer uma atitude de atividade para que a gente possa também contribuir com o social. E quando foi juntado o histórico do projeto da Nova Ceasa, o impacto na economia que a Nova Ceasa pode promover, desde o homem do campo, as obras que estão em implantação, a geração de negócios, de oportunidade de negócio para as pessoas se instalarem aqui, associado a responsabilidade com os projetos sociais, foi o fator gerador para esse reconhecimento de melhor PPP do mundo. Com o prêmio, a Organização das Nações Unidas reconhece que o Piauí tem o melhor projeto de PPP do mundo. E o diretor-geral da Nova Ceasa reconhece que a conquista é resultado de trabalho, parceria, de projeto. Nós temos ainda muito que ainda por fazer na Nova Ceasa. A Nova Ceasa ainda vai gerar muitas oportunidades. Infelizmente, nós tivemos um ano que atrasou esse calendário, mas estamos agora retomando esse momento de obras. Vem aí muitas novidades. No ano de 2020, nós tínhamos aí projetado a construção do mercado de entreposto de pescados, né? Uma grande oportunidade, uma grande obra para Teresina. Atrasou por conta da pandemia, mas agora nós retomamos esse projeto e queremos iniciar ainda esse ano esse projeto para que a gente conclua no próximo ano e estabeleça aqui dentro da nossa capital um maior central de abastecimento de pescado do Piauí.